As cobras são um dos animais mais surpreendentes do planeta. Elas conseguem nadar, subir em árvores e entrar em buracos de tudo que é jeito. Apesar de serem animais perigosos, as cobras estão no cardápio de alguns predadores, principalmente aves de rapina, como o falcão. Mergulhando de cima, o falcão tem uma visão de tudo o que é necessário para capturar uma cobra e matá-la antes que ela possa reagir. No entanto, algumas cobras que não são besta podem surpreender até mesmo esses predadores no momento em que são atacadas. Assim como no caso a seguir, onde um grupo de homens encontrou uma cena bem curiosa no meio de uma estrada envolvendo uma pequena cobra e um falcão. Essas imagens incríveis mostram o momento em que um poderoso falcão encontra-se em apuros. Ele atacou uma cobra e se deu mal. Mesmo sendo pequena, a cobra conseguiu dar um golpe de jiu-jitsu no predador e se enrolou em suas asas, o impedindo de reagir. A cobra não solta o falcão. Mesmo com as pessoas cutucando ela, essa cobra estava revoltada e com vontade de dar fim na vida do falcão. Mas em um determinado momento ela soltou. O falcão desesperado voa com medo, enquanto que a cobra corre rapidamente para o meio do mato e nem dá para saber qual espécie era. Essa cobra valente deixou uma mensagem importante para todos os predadores que resolverem atacá-la. Eles poderão se dar muito mal.